Cidade. Band. Para todos. Vargem Grande agora, oferecimento. Maracap, é Mara, é da gente. Lojas Acertos, seu jeito certo de mobiliar. Luana Imóveis, tudo de bom pra você. Prefeitura de Presidente Vargas, o futuro começa agora. Dona Barbie Fitness, você tem seu estilo, a Dona Barbie tem todos. Prefeitura de Nina Rodrigues, uma cidade melhor a cada dia. Assembleia Legislativa do Maranhão, trabalhando para sua vida melhorar. E Prefeitura Municipal de Vargem Grande, de mãos dadas, construindo novo. Cidade, olá Vargem Grande, muito boa tarde, estamos chegando a partir de agora na área com mais uma edição do nosso líder de audiência. Esse é o Vargem Grande agora, pedindo passagem para você pela sua TV Líder Digital, canal 9.1, ao vivo também nesse exato momento pela rádio Líder FM 104,9 MHz, através também das nossas redes sociais. Estamos ao vivo pelo canal do YouTube TV Líder VG, TV Líder VG. Já somos mais de 26 mil inscritos, já estamos chegando aí à casa dos 27 mil e a gente conta também com você, é claro. Pode se inscrever no nosso canal e, claro, acompanhar o nosso programa ou qualquer outro programa da nossa emissora ao vivo, que você será notificado, tá? Coloque lá no sininho das notificações para você ser alertado sempre. Muito bem, estamos chegando hoje, quarta-feira, dia 17 de abril de 2024. É, meu irmão, tá chegando perto as eleições municipais. E o disse-me-disse, e os comentários nos grupos de WhatsApp, os embates, os debates, estão demais. E claro, tá chegando um programa também que vai colocar fogo no parquinho. Agora, no dia 25, nós teremos aí a estreia do seu novo programa da nossa emissora em horário nobre, 8h30 da noite, quinta-feira, dia 25, estreia para você o programa Raio X. E nesse primeiro programa de abertura, nós teremos aí um embate bacana, hein? De dois convidados que vão dar o que falar, né? Vão dar o que falar esses nossos dois convidados que vão estar presentes aí no nosso estúdio na cidade de Vargem Grande. Vai ser bom demais. Fique ligado, porque o programa voltado, inclusive, para a política local. A gente vai estar recebendo, viu, pessoal? Só para título de informação, a gente vai estar recebendo um convidado que defende os candidatos de oposição e um convidado que defende a candidatura também do governo municipal. Então vai ser um embate bem bacana, um programa muito interessante. A gente já está fazendo todo o levantamento da pauta desse programa para que você possa acompanhar direitinho, tá bom? Muito bem. Deixa eu agradecer aqui o carinho de todos vocês que estão ligados com a gente. Eu não sei, eu acho que aqui meu retorno, né, Ivanilson? Estou tendo aqui alguns travamentos. Depois você só me confirma se está tudo ok por aí. Não sei se o problema também está na nossa internet aí em Vargem Grande. Não, aqui na capital está tudo perfeito, né? Graças a Deus. Ontem nós tivemos aí cabos que foram roubados aqui nas proximidades e por esse motivo nós não apresentamos ontem o nosso programa. Tá um furto danado de cabos de internet, tá? Muito bem.
Vamos destacar então as principais notícias para você. Já já a gente vai trazer informações da nossa Assembleia Legislativa, os trabalhos dos nossos deputados estaduais, como foram os trabalhos dos nossos deputados na sessão plenária que aconteceu ontem. Vamos trazer também já já informações para você direto de Coroatá. Eu converso com o meu amigo Pacheco, rapaz. O homem agora é nível nacional. O homem está passando em rede nacional praticamente todo dia, conversando ao vivo com a galera do SBT. Grande Pacheco, para quem a gente aqui deseja toda a sorte do mundo. Um cara de gente fina, um grande amigo meu que eu conheci e vou carregar essa amizade para o resto da minha vida. Muito bem, um abraço aí pro meu amigo Pacheco. Nesse horário tá finalizando já o programa dele, já deve ter finalizado. Um abraço aí pra galera da TV Difusora lá de Coroatá. E claro, vamos trazer também muitas informações locais, vamos falar sobre números do IDEB que foram, né, bem pontuados. Houve aí uma grande comemoração por conta dos funcionários da educação, dos gestores, dos educadores, enfim, do próprio prefeito, que fez questão de liderar aí uma carreata pelas principais ruas da cidade para dizer ao povo que realmente Vargem Grande teve sim a evolução que esperava, né, dentro da educação. Então a gente vai trazer também essas informações, tem outras informações e claro, vamos falar sobre o cenário político. Afinal de contas, a política está chegando, né? E a gente vai comentar daqui a pouquinho. Vamos mostrar também as tretas que estão acontecendo nos grupos de WhatsApp. Fique ligado, fique esperto, porque o seu Vargem Grande agora, edição da quarta-feira, como eu já disse, já está no ar. Prepara aí, aumenta o volume. Olha, para você poder participar com a gente via WhatsApp, telefone na tela, 991-40-2533, 991-40-2533, na recepção, a Laís Mendes já está pronta para atender você, tá bom? E quero aqui agradecer também os trabalhos direto aí do Estúdio 1, que é o grande Ivanilson, na cidade de Vargem Grande. Nós estamos aqui direto do Estúdio 2, na capital maranhense. Vamos trazer então a nossa primeira reportagem, Ivanilson. Vamos lá, meu garoto. Vamos então, pessoal, conferir como foi a sessão plenária desta terça-feira, portanto, ontem, né? Os trabalhos que os nossos deputados estaduais, no uso da tribuna também, fizeram ontem na Casa do Povo, na Assembleia Legislativa. A reportagem é da TV Assembleia, na tela, agora. As fortes chuvas do último fim de semana repercutiram entre os deputados estaduais durante a sessão plenária desta terça-feira. A chefe do parlamento, deputada Iracema Vale, presidiu a sessão. O primeiro a usar a tribuna no tempo regimental do pequeno expediente foi o deputado Carlos Lula. Ele destacou a situação das estradas obstruídas por causa da chuva. Em seguida, o deputado Roberto Costa relatou a agenda realizada em Barra do Corda. O parlamentar destacou os avanços do município. Porque é um município, como eu disse, que tem as políticas públicas, tem conseguido atender as demandas da população em todas as áreas. É investimento impressionante na questão dos postos de saúde, na questão das estradas, a questão do asfaltamento hoje dentro do município, as parcerias que ele conseguiu desenvolver e que tem garantido as melhorias que a população tanto sonhou. O deputado Júlio Mendonça reivindicou ações emergenciais nas rodovias maranhenses e comemorou o lançamento do programa do governo federal Terra da Gente, que articula o processo de regularização fundiária nos estados. Tenho visto ultimamente, ao longo dos anos, o INCRA para um lado, com toda a dificuldade de infraestrutura, de pessoal, né? Vejo o ITERMA com ações para o outro lado, também com dificuldade de pessoal, de infraestrutura, e eu penso que nós vamos conseguir avançar quando nós conseguimos articular isso num grande programa que é justamente esse Terra da Gente lançado pelo governo Lula. E nós estamos fazendo uma indicação
para que o governador Carlos Brandão, que esteve ontem no programa, que é sensível, que tem um programa aqui chamado Paz no Campo, possa fazer essa articulação coordenada pela SAF, que é a secretaria que foi criada para isso. O deputado Jota Pinto parabenizou o governo do estado pela inauguração de uma policlínica em São José de Ribamar. Já a deputada Mical Damasceno denunciou o suposto caso de intolerância religiosa ocorrida no povoado Pedrinhas, em Perimirim. Os deputados também lamentaram a situação do município de Zé Doca. As fortes chuvas causaram estragos na cidade. O deputado Neto Evangelista e a deputada Fabiana Vilar defenderam a união de forças para ajudar a população. E disponibilizei de imediato ali mais de 1,5 toneladas de alimentos para que pudesse ser levado até o município. Então é importante que a Assembleia Legislativa saiba o que está acontecendo naquele município, algo novo, deputado Júlio, para que a gente possa juntos somarmos força e ajudarmos aquelas famílias edoquenses a sair desse momento difícil que se encontra a cidade. Já falei com o nosso governador Brandão, já pedi a ele ajuda, né, que se una a nós que estamos incansavelmente desde domingo trabalhando na reconstrução dos danos causados. Parabenizar a prefeita que não tem descansado um minuto sequer de domingo para cá. Ontem as máquinas já estavam na rua, ontem nós já estávamos levantando todos os danos causados e estamos aí nessa luta de reconstruir esses três bairros que foram tão afetados. Os deputados Doutor Iglésio e Wellington do Curso parabenizaram o Conselho Nacional de Justiça pelo retorno do desembargador Antônio Fernando Baima ao Tribunal de Justiça do Maranhão. O deputado Wellington também defendeu mais investimentos aos policiais militares e a nomeação de aprovados no concurso. Ainda durante os trabalhos, o deputado Ricardo Seidel pediu celeridade ao governo federal às obras nas BRs que cortam o Maranhão. Já o deputado Cláudio Cunha destacou as obras entregues pelo governo do estado na Baixada Maranhense. No tempo dos blocos, o deputado Fernando Braide falou sobre o julgamento no TRE Maranhão, que anulou os votos do PSC nas eleições de 2022. E o deputado Carlos Lula lamentou a situação do Centro de Criatividade Odilo Costa Filho, na capital maranhense. Acredito que é compromisso dessa casa a defesa da cultura, dos instrumentos culturais e da arte, é defesa do governador Carlos Brandão e do governo do estado do Maranhão, a defesa desses equipamentos. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir reconstruir o Odilo, reconstruir aquele espaço, recuperar aquele material, que é um material importante de memória e de cuidado. Bem, tá aí então a reportagem da nossa TV Assembleia para você na tela do Vargem Grande agora. Pessoal, a gente vai trazer agora a imagem de um vídeo. Vamos lá, Ivanils, por gentileza, as fortes chuvas que vêm vindo, né, em todo o estado do Maranhão, não está sendo diferente também aí nas proximidades de Vargem Grande, né? Nós tivemos aí agora recentemente um pontapé d'água que fez com que a parte desse riacho, né, não falo nem rio, mas esse riacho aí, né, transbordasse por cima dessa MA que corta aí a cidade, entre as cidades de Chapadinha e a cidade de Anápurus. Olha as condições, além, né, das condições precárias, diga-se de passagem, as estradas, as MAs estão repletas de buracos. Carro pequeno aí sofre muito com essa questão de buracos, principalmente com essa água, né? Passando e cortando o que já praticamente não resta, né? Esse é o retrato triste que o Maranhão vem passando recentemente nas suas estradas estaduais, nas MAs, que são as faladas, né? As MAs do estado do Maranhão. A gente roda pelo Piauí, roda por Fortaleza e vê que essas estradas que são de responsabilidade do governo, essas estradas, elas são sempre ali bem trabalhadas, bem cuidadas por o governo desses estados que eu citei agora há pouco. Agora, no estado do Maranhão, são estradas tristes, né? Além dos cortes que nós já tivemos aí, BR-222,
BR-316. Foram várias estradas federais já cortadas, né? Inclusive a gente tem informação recente que o ministro dos transportes, né, já esteve aqui no estado do Maranhão, não sei se foi ontem, se foi hoje, chegou aqui no Maranhão para ver a situação dessas estradas que estão cortadas, o que eles vão fazer. E o estado do Maranhão, o governo do Maranhão, melhor dizendo, tem que prestar atenção também nas nossas MAs, cara. É triste, é lamentável essa situação. Olha só como é que está a situação dessa estrada. Essa estrada é a estrada que liga justamente Chapadinha a Anápurus. É a estrada que vai chegando já em Anápurus. E você vê aí a situação dessa estrada. E olha só como ficou essa situação aí, tá? A estrada completamente alagada, cheia de buracos. E a gente sabe que buracos, né, causam acidentes que podem, inclusive, resultar em mortes. Esperamos que o governo do estado possa resolver essa situação o mais rápido possível. Valeu, Ivanilson. Muito bem, rapaz. O negócio aí tá brabo, né? Vamos de mais informações aqui, rapaz? Vamos lá. Trazer aqui para você informações da Secretaria Municipal Saúde de Vargem Grande. Vamos lá. Trazendo aqui para você. Olha só, vamos entender essa doença, viu, gente? Show mosquito. Se você sentir os sintomas, tá, dessa doença, tá, entre em contato com um posto de saúde mais próximo da sua casa, tá? As particularidades de cada doença. Entenda, vamos lá. A dengue. A dengue, né, a transmissão dela pode ser picada pelo o mosquito Aedes aegypti. A zika também por ele, né? E também a chikungunya. Mas há uma certa diferença nessas doenças, né? Porque tem gente que tá com dengue, assim, tô com chikungunya, mas não sabe, porque os sintomas são realmente parecidos, né? Pode se notar ali, ó, nos sintomas que são praticamente parecidos. A dengue tem febre alta. A zika não, a zika já tem febre baixa, mas tem dor de cabeça, tem dores no corpo, o mesmo sintoma que tem a dengue, né? O sintoma da zika. Da chikungunya, também do mesmo jeito, né? Olha só, febre altíssima, acima de 38 graus, né? Peles e olhos avermelhados. Esse dá para se ter uma noção, né? O que é mais parecido aí são justamente a dengue e a zika, tá? A duração da doença da dengue, gente, ela dura de 2 a 7 dias. A da zika dura de 3 a 7 dias. Então é por isso que a gente confunde mais a dengue com a zika, né? Porque realmente a única coisa que são diferentes aí é o sintoma da febre, né? É a única coisa que é diferente entre essas duas doenças, né? Já a chikungunya, para você que diz, tô com chikungunya, aí, meu irmão, o efeito é maior, viu? Vai durar até 15 dias, tá? Então é isso, você vai ter que procurar um posto de saúde mais próximo, se você sentir, né, que nós estamos falando aqui para você, procure um posto mais próximo da sua residência. Os postos de saúde estão funcionando aí diariamente, pela parte da manhã e pela parte da tarde. Prefeitura Municipal de Vargem Grande, de mãos dadas, construindo o novo, além da Secretaria Municipal de Saúde. Tem aí à frente a nossa secretária, Thaís Mesquita. Muito bem, vamos dar aqui a nossa primeira pausa para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente tá de volta na segunda parte do VG Agora. Segura aí. Vargem Grande Agora trabalha no oferecimento de Dona Barbie Fitness. Você tem seu estilo. A Dona Barbie tem todos. Dia 11.
12 de maio, véspera do Dia das Mães. Vamos fazer uma viagem com um cara que faz parte da sua história. Você lembra dessa? A mãe da Lady Anne não presta, não. Nascimento! Canções que marcaram toda a sua trajetória. 11 de maio, vamos nos reunir na Casa de Shows Califórnia, em Vargem Grande. Júlio Nascimento! O passado de presente pra você com Júlio Nascimento. Patrocínio, Wins Brasil, Polisystem, Neomark Equipamentos e Gold Hair. Organização Pra Cima Produções. R$5 ou um prêmio maravilhoso. No Mara de Domingo tem uma super, hiper, mega premiação. É só cincão. R$5 pra você ganhar prêmios de R$500, prêmios de 1.000, prêmios de 1.500. E tá achando pouco? Ainda tem um super prêmio de R$5.000. E pra aquele rolê, tem mais uma Honda Pop e um carrão pra você chamar de seu. Um Onix Sedan Zerinho. Garanta agora. É Mara, é da gente. Para a boca, sorriso, pro peito, o time, pro olho, paisagem, para cada um. Verdade. Band, para todos. Hora de cortar o seu cabelo. Agora temos a solução. Vá e conheça o Salão Roots Visual, que se especializou em proporcionar inteiramente aos seus clientes corte de cabelo de todos os estilos. Profissionais qualificados para melhor lhe atender. Conforto, qualidade e credibilidade. Você encontra em um único lugar. Salão Roots Visual. O seu visual sempre em primeiro lugar. Localizado na Rua José Magalhães, na antiga rodoviária, número 150. Fone 9136-9616. Vá agora mesmo e sinta-se bem num ambiente totalmente climatizado. Dijá agradece Natino Woods. Super semana de aniversário acertos. São ofertas surreais com prazos especiais. Liquidificador Valita, R$129,90 à vista. Fritadeira elétrica 3 litros, R$299,90. Antena parabólica digital Sentry, R$399,90. Lavadora de roupa, lava até 20,5 kg, só R$599,90. Cama Box Eurosono, quem super grande em molas em sacadas, R$1.599,90. Ou 10 vezes nos cartões. Compre nos cartões em até 10 vezes sem juros e no carnê fiado sem entrada. Super semana de aniversário. Acertos. Direto da Assembleia. A Assembleia Legislativa segue trabalhando firme. A presidente, deputada Iracema Vale, ao lado do deputado Roberto Costa, reuniu-se com integrantes da Comissão Nacional de Enfrentamento à Violência no Campo. Na pauta, o uso de agrotóxicos e suas implicações na saúde e na vida dos trabalhadores e comunidades rurais. Em parceria com o TRE Maranhão, a Assembleia também garantiu um posto avançado de biometria nas dependências do Legislativo para facilitar a regularização do eleitorado maranhense. E outra importante ação foi a criação de uma campanha contra a dengue, encabeçada pela deputada Iracema Vale e que contou com a participação maciça dos parlamentares da Casa. Esse cuidado é rapidinho, não custa nada e traz saúde para você, para sua família, para seus vizinhos, para as nossas comunidades. Conto com vocês, juntos contra a dengue. Assembleia Legislativa do Maranhão. Ao vivo com você na tela do Vargem Grande agora. Mandar aqui um abraço aos nossos amigos ligados conosco em todo o Brasil pela grande rede e agradecer também a você pelo sinal aberto da TV Líder Digital na cidade de Vargem Grande e também que está nos ouvindo através da Rádio Líder FM. Pessoal, quinta-feira, deixa eu ver agora. Quinta-feira agora, hoje é o quê? Hoje é o que, Abreu? Dia 17, né? É 17. Quinta agora. É, já é na próxima quinta. Então, na próxima quinta,
Nós já teremos aí a estreia do Raio X. Aguarde aí, viu? Raio X está chegando e vai chegar com tudo, papai. Vai chegar com tudo. Vai um programa que vai dar o que falar, né? Vai movimentar aí os grupos de WhatsApp, porque nós vamos ter dois convidados super especiais. Nesse final de semana a gente já está preparando aí o VT de chamada do programa, de estreia do programa. E também nesse VT já vai ter também a imagem dos nossos convidados. E você aí, acredita quem será os convidados do programa, né? Então fique ciente, fique ligado, fique esperto. 8h30 da noite, quinta-feira, programa voltado especialmente para a política de Vargem Grande. Toda quinta vamos ter a apresentação do seu Raio X. Antes de a gente trazer a próxima reportagem, Vanilson, deixa eu falar aqui de coisa boa rapidinho, meu garoto. Vamos lá. Falar de coisa boa é falar desse cara aí que vende a melhor carne de sol da região. Tô falando do meu amigo Din, rapaz. Ê, Dinzão. Carne bovina. Essa carnezinha aí tá só o mi da taba, né, meu filho? Como dizem aí o pessoal. Só o mi da taba. 992019310, o endereço é ali na rua São Tomé. Din, o rei da carne de sol. Tem da picanha, tem da maminha, tem do filé e tem fraldinha também pra galera, viu? Manda aqui um abraço pra ele, para a patroa e pro netão dele, o Rodrigão, que tá ligado aqui na tela do VG agora. Valeu, Din, rapaz. Saudade de você, meu amigo. Vamos botar os papos em dia aí da política. Eu tô lá. A gente conversa muito de política aí, né, Din? Política aí apanha, meu irmão. Ê, Dinzão. Falando de mais coisa boa, eu falo também do churrasquinho do Jackson, cara. Ê, churrasquinho gostoso é o churrasquinho do Jackson. Pra você que tá querendo pegar aquele rango, aquela boia à noite, não quer comer muito, né? Se quiser, é só repetir, né? Pode repetir aí quantas vezes você quiser, tá? O pratinho custa apenas R$8,00, somente R$8,00 o pratinho de churrasquinho para você aí, do churrasquinho do Jackson. Telefone de contato para você encomendar o seu, a partir das 5 da tarde já tem churrasquinho na brasa, tá? 991-58-5362, 991-58-5362. Vem acompanhado aí de farofa, saladinha, aquele arrozinho temperado, no capricho, que só essa galera aí do churrasquinho do Jackson sabe proporcionar para você, tá bom? Qualidade, atendimento, somente essa galera. Lembrando que o endereço do Jackson fica aí na rua Doutor Nina Rodrigues, tá? Rua Doutor Nina Rodrigues, bem de canto. Você vai ver lá o churrasquinho do Jackson, com certeza um dos melhores aí da cidade de Vargem Grande. Um abraço aí pro meu amigo Jackson, pra esposa, pros filhos que estão ligados aqui na tela do VG. Olha o paizão aí, o paizão não perde um, Vai comprar o dele, leva o da mãezona também. Ele não esquece a mãezona. Tá certo. Pode esquecer a patroa, não. Valeu, produção. Deixa eu falar também da Center Class aqui, Vanilson. Coloca aí a Center Class do meu patrão Joab, onde a galera vai encontrar tudo em acessório automotivo para o seu veículo. Então, na de comprar peças e acessórios, você já sabe. Chapadinha Maranhão é o endereço, tá? Aí você vai ligar nesse número que tá aparecendo aí no vídeo. 34714821, 34714821, e você vai perguntar lá pra galera se tem aquilo que você tá, né, almejando, tá bom? Calotas, rodas de liga leve, tudo isso aí você pode comprar também parcelado nos cartões de crédito, tá? Em até 12 vezes, tá bom? Lâmpadas de LED, full LED também, que são aquelas lâmpadas, além de ter uma garantia excelente de durabilidade, tá? Tem também uma qualidade sensacional, né? Muito forte essas lâmpadas aí, tá certo? E claro, a nossa especialidade, que é a colocação do para-brisa. Lembrando que a colocação é inteiramente por nossa conta, por conta da Center Class. É só você falar que você viu aí a propaganda rodando na tela do VG agora, que a galera não vai cobrar mão de obra, tá bom? Fale lá com a galera da Center Class. Tudo em acessório automotivo para você, a gigante de Chapadinha. Muito bem, daqui a pouquinho eu falo mais dos nossos parceiros, vou falar aqui das lojas Conforto, vou falar agora também da nova empresa de internet parceira da TV e Rádio Líder, que está chegando em Vargem Grande. É, meu irmão, tem muita coisa boa aqui para você poder acompanhar dentro do seu programa Vargem Grande agora. Vamos de reportagem, vamos lá, Ivanilson, olha só,
A maior nota da história da educação de Vargem Grande, um salto positivo, foi o IDEB, que saiu de 4,8 para 7,2. Um trabalho que começou lá atrás, praticamente em 2017, quando o então primeiro secretário de Educação, Dr. Jorge Fortes, esteve à frente da pasta. Depois disso, tivemos aí o Thiago Braz, que hoje é vereador, que também fez um brilhante trabalho com toda a equipe da SEMED. Vamos conferir, então, a reportagem da Secretaria de Comunicação na tela agora. Em Vargem Grande, a comemoração foi garantida. Pelas ruas da cidade, o prefeito Carlinhos Barros e profissionais da educação comemoraram com entusiasmo a pontuação do IDEB de 7,2, a maior do Maranhão. Essa recompensa de um investimento, né? Esse aqui é o fruto, né? A resposta, a prova de que nós estamos no caminho certo. Sabemos que uma cidade, para sair da miséria, da pobreza, tem que ser pela educação. Então nós sabemos que nós estamos no caminho certo. E tem só que agradecer a Deus, né, por ter dado força, todos os professores, frequentemente os alunos na escola todos os dias, o vigia que recebe o nosso aluno, o coordenador, o diretor, a equipe da SEMED completa, todos os departamentos, todo mundo imbuído. O Índice de Desenvolvimento da Educação Básica reúne os resultados de dois conceitos importantes para a qualidade da educação: o fluxo escolar e as médias de desempenho nas avaliações. É uma avaliação a nível nacional, onde eles vão avaliar as turmas do quinto e nono ano, né? Que é o final do ciclo do ensino fundamental do primeiro ao quinto ano, e no nono ano, que é o final do ciclo do ensino fundamental. E eles querem avaliar como é que esse aluno está na proficiência, no conhecimento que ele tem sobre a língua portuguesa e a matemática. O IDEB é calculado a cada biênio e vem mostrando grandes avanços na atual administração, firmando o compromisso da gestão com a educação vargem-grandense. É uma satisfação muito grande ver o aprendizado dos alunos, ter esse resultado, porque quando eu recebi o resultado do SEMA, já fiquei muito feliz, imagine com esse resultado que é a nível nacional. E o seu Carlinho, ele faz um trabalho muito bem, ele faz um elo, né? Ele junta a comunidade, os pais, o professor, o coordenador, enfim. Então o nosso trabalho, eu fico muito feliz, estou muito contente, porque é um mérito muito grande que nós conseguimos. Parabéns, mais uma vez, vamos novamente retratar essa informação. Eu quero inclusive pedir à produção que coloque, por gentileza, somente a imagem, sem áudio, tá, Ivanilson? A imagem enquanto eu vou falando, vou comentando dessa nota do IDEB para a educação de Vargem Grande. A gente quer aqui, como eu disse, primeiramente agradecer ao gestor, né, ao prefeito municipal Carlinhos, que fez realmente um grande trabalho assim que assumiu a prefeitura de Vargem Grande e vem desenvolvendo a cidade. O outro detalhe que a gente chama a atenção é sobre os secretários que ocuparam uma pasta, né, a pasta principal da SEMED, tá? Uma coisa é você pegar carona no barco de quem já deu início lá atrás, né, do trabalho. A outra é você começar um trabalho como esse, né, e finalizar recentemente, que foi o que não aconteceu. Esse avanço ele já começa a acontecer em 2017, claro. Depois nós tivemos aí quando o Thiago foi o secretário municipal. Cadê as imagens, produção? O Thiago foi o secretário de Educação. Ele iniciou esse trabalho também lá atrás, com o prefeito CB. Tá? Foram conhecer de perto a educação no estado do Ceará. Né? E lá eles viram que a educação tinha uma nota excelente. Então, o que ele vai fazer? O que o prefeito precisou trazer para Vargem Grande? Trazer aquele conhecimento que ele foi buscar lá fora, né? Junto com os seus secretários da época. E o Thiago Braz teve uma grande parcela também nesse crescimento, que o Thiago é um cara super inteligente. Inclusive, hoje ele concedeu uma entrevista, né, na Rádio Líder FM, no programa Conexão Brasil, lá com o meu mano Neilson. E o Thiago foi,
foi muito feliz nas colocações, em tudo que ele falou. Mas o trabalho começa também a partir dali, né? Aí já vem o trabalho da Prefeitura, através da Secretaria de Infraestrutura, com toda a questão da climatização dos prédios públicos, coisa que não existia, né, no passado, hoje já existe, né? Então, quem diria eu, lá atrás, que já estudei em Vargem Grande, já estudei na Escola Emetério Leitão, que era escola particular, já estudei em escola pública, escola politécnica, estudei lá também, e não tinha ar-condicionado, mas mesmo assim a gente ia para as aulas. Hoje o aluno ele se sente melhor, ele se sente bem, ele vai para a sala de aula, os professores, né, eles conseguem transmitir, né, uma boa educação ao seu aluno, por estar também confortavelmente ali dentro daquela sala de aula, né? Então, são coisas que a gente não via lá atrás e que a gente está vendo hoje, né? Realmente, houve sim um grande crescimento e um salto. Isso é, né, não tem como se notar, tá? E tudo por conta desse crime, por conta dos Carlinhos. A gente também hoje tem a atual secretária Vivian Fortes, que está à frente da pasta, esteve aí em 2020 até recentemente como secretária adjunta e assumiu agora a pasta de secretária atual de educação. A gente deseja a Vivian, a sua secretária adjunta, né, falei aqui a memória do nome dela, que elas possam fazer, desempenhar, né, pegar já esse trabalho feito lá atrás, que elas possam desempenhar esse trabalho levando mais à frente. O próximo prefeito que vencer as eleições nesse ano, né, tem que dar continuidade, não importa quem ele seja. Se for da situação, se for da oposição, mas que ele dê continuidade naquilo que está dando certo. Aquilo que está dando certo, a gente tem que aplaudir, gente. A gente tem que aplaudir. Isso aí é um resultado excelente para a nossa educação, coisa que estava faltando em Vargem Grande. Então, como eu disse agora há pouco, não sabemos ainda quem será o próximo prefeito, mas quem for o próximo prefeito de Vargem Grande que possa dar continuidade nesse trabalho de evolução da nossa educação, tá bom? Muito bem, vamos de reportagem policial aí, produção. Deixa eu trazer meu amigo Pacheco, rapaz. Ei, Pachecão, Pachecão, esse é gente boa. Mulher vai à delegacia pedir que a polícia ache o seu marido para que ele possa pagar as contas, pagar o que deve, deixar dinheiro para ela lá, que ela disse que agora também ela está passando necessidade, né? O cara foi embora, rapaz, e a mulher quer que ele volte e dê o cartão para ela. Ou seja, ele tem o salário dele, aí vai pegar, vai dar o cartão para ela, tá de brincadeira. Essas coisas só acontecem em Coroatá, cara. Vem daí, Pacheco Filho, na tela, agora. Deram um tiro na bunda dele. Foi sobre ele? Na hora que você pegou a vacina, você quer ter um internado? Ai, para, tira. Delegacia, tudo normal, tudo tranquilo, tudo da santa paz. Permanecer. Ó,
Olha, estou aqui com a amiga minha e a situação veio parar direto na delegacia. Ela disse que... quem foi que roubou o marido da sua mãe? E Pacheco, tá acontecendo uma coisa que... O que tá acontecendo? O gerente falou que dia... deixa eu ver... Dia 2... O homem lá de casa, com quem... O seu marido. É, que é o perninho, que ele é manca da perna, que ele é aleijado. É aquele que anda mancando. É, que pede as pessoas na rua, que bebe, que também, que fuma, né? Ele também não é santo. Aí disse que ele foi no Banco do Brasil, quando chegou lá, fez um saque de 1.100, 11 horas do dia, dia 1º. Aí depois fez outro saque de 300, do marido da mãe. Fez um saque de 200 do limite. Aí, Pacheco, ele tava lá em casa, pegou minha bicicleta, sumiu sem eu saber. Deixou dormindo comigo pequeno, não deixou dinheiro, não deixou nada. Aí eu tô tentando a polícia para localizar ele, se no caso ele se recomparecer, né? Se a polícia encontrar ele, né não, Pacheco? Ele é acostumado a brigar com a senhora. Muito, muito. Às vezes até mas chamei. Mas o que a senhora disse que ele. E como é que ele tomou a sua mãe? Disse que ele também agarrou sua mãe? Que história é essa? Não é verdade. Não é verdade, não. Só que o marido da mãe bebe umas cachaçinhas também. Ele também. Se junta os dois. Os dois. Marido da sua mãe bebe cachaça. É. E o que foi que a senhora veio fazer aqui na delegacia? Pacheco, pra falar a verdade, eu queria que a polícia localizasse ele, pra ele pagar o que ele deve, e se ele ir preso, eu queria que ele deixasse o cartão. Pra mim poder comprar os mantimentos pros meus filhos, sou uma criança pequena em casa, eu não tenho condições de nada, de me manter, não tô trabalhando, tô desempregada. E outra coisa, Pacheco, ele disse que ia pra Goiânia, porque lá onde ele se aposentou, que a mulher dele morreu, pois ele ia agora pra lá pra tentar pegar o dinheiro, dinheiro da mulher dele. Tá de fundo. É. Aí o marido da mãe já veio aqui. Já pegou o dado dele, já foi lá no Banco do Brasil, né? Disse que bloquear a conta dele, para transferir, não sei, alguma coisa para a conta do marido da minha mãe, né? Aí eu fiquei até meio preocupada. Quando localizar ele, eu peço para as autoridades, quando localizar ele, para mandar me avisar que eu vou ficar com o cartão, pagar o valor que ele tirou do marido da minha mãe. A senhora não acha? Pra ele. A senhora não acha que ele lhe deu, que ele foi embora, não quer mais a senhora? Não, Pacheco, ele foi embora porque ele fez isso. O que que ele fez? Ele fez isso, que tem a imagem que ele fez no banco do cartão, do dinheiro do marido da minha mãe. E eu quero que a polícia localize ele. Ah, ele enganou o marido da tua mãe. Verdade. Eu quero que a polícia localize ele, que é pra pegar ele, trazer ele pra cá, ir lá na minha casa, mandar me avisar que é pra me pegar o cartão dele. No dia de tirar o dinheiro, eu pago o valor do dinheiro que ele tirou do marido da minha mãe. E se mandar ele pro presídio, eu quero ficar com o cartão, que é pra mim comprar comida pros meus filhos. Quer dizer que pode levar ele pro presídio? Pode. Pode levar ele pra delegacia. O negócio seu é o cartão. É o cartão. Pode pagar a dívida que ele fez. E que ele já quebrou minhas coisas tudo lá na minha casa. Ele tem dois filhos comigo pequenininho. Ele agressou, ele me agredia noite e dia. Ele me mantia, não deixava nem eu sair pra lado algum. Ele é um cara muito agressivo. Ciumento. E o investigador já foi buscar ele duas vezes lá em casa. Ele é ciumento? Não, Pacheco, ele não era ciumento. Ele era agressivo, me agredia com palavras. É ruim. Mas na hora de namorar, ele era carinhoso. Pacheco. De boa, sendo uma pessoa gente boa, igual eu sou honesta, sou não, ele era carinhosinho. Da humildade. Não, ele era carinhoso. Na hora de namorar, ele era carinhoso. Ele era um cara mesmo gente boa. Ele se dava com qualquer um, mas ele fez isso daí e não tem perdão. Não tem perdão. Não tem perdão, Pacheco. O que eu quero mesmo é que ele pague com isso que ele fez. E o gerente disse que ele não fez só isso, não. Já tinha feito algumas vezes. Ah, ele ia lá no caixa do banco. Verdade. E pegava o dinheiro. Sua moça pra fazer o saque do dinheiro pra ele, que ele queria o dinheiro. E aí, Pacheco, eu fiquei me perguntando, sabe o quê? Eu tô com a causa dessa menina bem aqui na justiça do pai dela, que foi assassinaram ele, tem 5 anos e 8 meses.
E aí eu morei com ele 8 anos, Raposão do bairro Novo Areal. Raposão? Que é? A senhora, pois é. A senhora foi mulher do Raposão? É, 8 anos ele o me mantinha. O Raposão? Ele me mantinha de cativeiro, ele me batia dia e noite. O Raposão? Me batia de facão, me dava panada. A senhora não tem sorte pra... A senhora não tem sorte pra marido. Viu, Pacheco? Eu tô com a causa na justiça do pai dessa menina. E aí... Eu já tô é meio escabriada desse homem ter pegado algum documento meu, tá montando um quebra-cabeça, querer até me roubar quando o juiz liberar o meu dinheiro, que o juiz vai ter audiência. Vai ter audiência do pai da minha filha dia 14 de maio pra me recomparecer no Pois no faça fórum. O boletim de ocorrência. Viu? Aí, Pacheco, eu só tenho a agradecer. E se a polícia fazer um esforço de localizar ele... Minha amiga, você quer que prenda ele... Para resolver a situação do banco, seu marido, mas em compensação tem que deixar o cartão na sua mão. É deixar o cartão, que ele está devendo muita gente aqui na cidade. E aí, quem corre risco são meus filhos e sou eu. Café hoje? Nós tomamos só um cafezinho mesmo, do nada. Aqui lá em casa não estou tendo nada de alimentação para meus filhos, para mim. Ele foi embora, não deixou nosso nada. Pois toma um cafezinho. Pois tá bom, obrigada. Tá? Vai lá, passa no mercado, toma um café. Pois tá bom, obrigada. Tá bom? Tá. Dá um abraço em mim. Isso. E não tem condição de só perdoar seu marido? Pacheco, eu quero que ele pague as contas que ele deve e permanece preso ou em liberdade que ele possa pagar a pensão pro meu filho, que é direito. Pronto. Porque eu tenho dois filhos com pois ele. Vai lá, deu pra... vai tomar café, a senhora não tomou café direito. Tá bom, tá bom. A senhora vai tomar café sim, viu? Ah, vá com Deus e a pomba do divino. É a programa do Pacheco hoje, meus amigos. Esse Pacheco, esse é uma lenda, cara. Esse é uma lenda. Eu vou ter que ir lá em Coroatá entrevistar esse homem, porque esse homem é uma lenda. Lenda viva, né? E um grande apresentador e um grande repórter. A gente deseja todo o sucesso do mundo pra esse cara, né? Fantástico, fantástico. Um abraço pro meu amigo Pacheco, ligado aqui na tela do VG agora. Galera, você ainda não conhece as lojas Conforto? É, as lojas Conforto chegou chegando, né, Ivanilson? Chegou chegando. Eu tenho um VTzinho aí, Ivanilson. Se eu tiver, produção, só me avisa aqui rapidinho, tá? Me avisa aqui no meu retorno, pra gente poder chamar o VT. Então vamos lá, chamar aí, trazer as novidades que as lojas Conforto, localizada na rua Emetel Leitão, tem pra você. Roda o VT. E já tá valendo para você o abril de ofertas aqui das Lojas Conforto. Não perca essa oportunidade única de aproveitar toda a nossa loja com até 30% de desconto nas suas compras à vista ou em até 10 vezes sem juros em todos os cartões. Ofertas incríveis para você renovar sua casa toda. Cama box casal, roupeiros, 3 portas, 2 gavetas, sofás, 2 e 3 lugares, claro, com o conforto que você precisa. Corra agora mesmo até a nossa loja e aproveite todas essas ofertas incríveis somente esse mês. Lojas Conforto, onde o conforto e a economia caminham juntos. Lojas Conforto, é, que tem aí o comando do grande Otávio, coloca para mim o card aí da loja Conforto, Ivanilson, só pra gente mostrar aí os preços e as novidades que a loja está oferecendo pra você, né? É o outro card, Ivanilson, esse aí é de segunda, tá? É a segunda do Conforto, isso aí foi a promoção passada que nós mostramos aqui na tela do VG agora. Isso aí você pode deletar, meu garoto. Coloque aí a próxima pra mim, por favor, vamos lá. É, meu amigo, procura aí meu gerente Otávio, rapaz, tá bom? Lojas Conforto. E aproveite aí a promoção Rapidão Conforto, viu? Ofertas de última hora pra você. Olha, você vai encontrar roupeiros e guarda-roupas, né? É, a 149, a 1.149 à vista ou parcelado, tá bom? Vai encontrar também cozinha, pra você deixar aí a sua cozinha chique, a patroa guardar lá as panelas, os copos, colocar lá o micro-ondas. Enfim, para deixar a sua casa com estilo, você vai encontrar essa cozinha por apenas R$ 1.000, gente. Tá barato demais, tá certo? Corre para lá. Cama box a R$ 699 à vista. Tem também conjunto de cadeira, olha só, rapaz, para receber aí os convidados ou a família em casa, ou a própria família mesmo, pegar aquele rangozinho gostoso de meio-dia, no jantar, acompanhando a família, bom demais, né? Só R$ 499. E tem também essa cama King, que é aquela cama bem espaçosa, por R$ 2.799.
Agora você vai conversar lá com o Otávio e vai perguntar pro Otávio em quantas vezes ele vai fazer para você. Se ele vai parcelar com juros, se ele vai parcelar sem juros. Tudo isso somente a Loja Conforto oferece para você. Loja Conforto bem pertinho ali do Hospital Municipal Benito Mussolini. Um abraço aí pro meu gerente Otávio, rapaz. Ligado aí na tela do VG agora. Brasil! Falando de mais coisa boa, Ivanilson, deixa eu falar também, rapidinho, meu garoto, vamos lá, falar de coisa boa, vamos falar aqui, meu garoto, dá pra gente trazer aí o VTzinho lá da Vitrine Moda, só me diz se tá ok aí, sim? Beleza, hoje você tá esperto, Ivanilson. Traz então aí as novidades que a loja Vitrine Moda oferece também pra galera, vamos ver. A Vitrine Moda, o destino definitivo para as amantes de moda em busca de variedade, economia e estilo. Temos uma ampla seleção de roupas femininas, desde tamanho padrão até peças plus size, garantindo que todas as nossas clientes encontrem o ajuste perfeito. E os cavaleiros que procuram atualizar aí o seu guarda-roupa. Aqui na Vitrine Moda, no nosso setor de moda masculina, temos as últimas tendências e acessórios para vocês. Aceitamos pagamento à vista com super desconto. Cartão de crédito e também o nosso crediário, aonde você pode pagar as suas compras com parcelas flexíveis. E então, você está esperando o quê para vir correndo já aqui para a Vitrine Moda e já fazer as suas compras? Vitrine Moda, você na moda todo dia. Queira trazer informações para a gente aí da super loja Vitrine Modas para você. Galera, quem também está em promoção é a super loja Acertos, né? Acertos sempre oferecendo para você móveis e eletrodomésticos e eletrônicos em até 15 vezes no crediário próprio. Se você ainda não tem o crediário próprio, aproveita lá para fazer uma visita nas lojas Acertos. Lá tem muita novidade para você. Lá você vai encontrar, na super semana de aniversário Acertos, promoções sensacionais e surreais, jamais visto na história de Vargem Grande. Olha esse liquidificador aí, gente, R$ 129,00. Fritadeira a R$ 299,00 à vista. Onde é que você encontra isso aí mais barato? Não. Antena Century, R$ 399,00. Lavadora de roupa, lava até 20 quilos, R$ 599,00 à vista. Cama Box a R$ 1.599,00, em até 10 vezes, sem juros nos cartões. Rapaz, é loucura de presentão para você das suas lojas Acerto. Você pode parcelar em até 15 vezes no carnê da loja. Super semana de aniversário Acertos! Um abraço aí pro meu querido gerente. Gente fina, né, rapaz? Grande Hernandes e o meu patrão Júnior Brandão. Brasil! Agora sim, pausa para o último intervalo. Na volta tem mais informações da cidade de Vargem Grande. Vamos falar também sobre política. Fique esperto, fique ligado. Eu vou só tomar uma água, mas eu volto. Segura aí. Vargem Grande agora trabalha no oferecimento de Lanchonete São Francisco. Vem pra cá, vem lanchar. Super semana de aniversário Acertos. São ofertas surreais com prazos especiais. Liquidificador Valita, R$ 129,90 à vista. Fritadeira elétrica 3 litros, R$ 299,90. Antena parabólica digital Century, R$ 399,90. Lavadora de roupa, lava até 20,5 kg, só R$ 599,90. Cama Box Eurosono Quem Super Grande Mola
parcelas em sacadas, R$ 1.599,90. Ou 10 vezes nos cartões. Compre nos cartões em até 10 vezes sem juros e no carnê fiado sem entrada. Super semana de aniversário. Acertos. R$ 5 ou um prêmio maravilhoso. No Mara de Domingo tem uma super, hiper, mega premiação. É só R$ 5. R$ 5 pra você ganhar prêmios de R$ 500. Prêmios de 1.000. Prêmios de 1.500. E tá achando pouco? Ainda tem um super prêmio de R$ 5.000. E pra aquele rolê, tem mais uma Honda Pop. E um carrão pra você chamar de seu. Um Onix Sedan Zerinho. Garanta agora. É Mara, é da gente. Fique ligado nas ofertas da Luan Imóveis. Celular Redmi A3, 64 GB, R$ 989 à vista. Ou 10 de R$ 139,90. TV 32 polegadas, R$ 1.399 à vista. Antena Digital Vivenses, R$ 399 à vista. Ou 10 de R$ 69,90. Ventilador Mundial, mesa 30 centímetros, R$ 134,90 à vista. Colchão Box Casal, molas ensacadas, titânio, R$ 989 à vista. Ou 10 de R$ 149,90. Liquidificador Mundial L550, R$ 139,90 à vista. Ofertas da Luan Imóveis. Não perca! Para boca, sorriso, pro peito, o time, pro olho, paisagem, para cada um. Verdade. Band, para todos. Dia 11 de maio, véspera do Dia das Mães. Vamos fazer uma viagem com um cara que faz parte da sua história. Você lembra dessa? A mãe da Lady Anne não presta, não. Júlio Nascimento. Canções que marcaram toda a sua trajetória. 11 de maio, vamos nos reunir na Casa de Shows Califórnia, em Vargem Grande. Júlio Nascimento. O passado de presente pra você com Júlio Nascimento. Patrocínio Wins Brasil, Polisystem, Neomac Equipamentos e Gold Hair. Organização Pra Cima Produções. Internet rápida, estável e com suporte eficiente. A Netlink tem velocidade de verdade para você curtir as redes sociais, assistir aos filmes e séries, jogar online e muito mais. Netlink, levando a você muito mais que internet. Direto da Assembleia. A Assembleia Legislativa segue trabalhando firme. A presidente, deputada Iracema Vale, ao lado do deputado Roberto Costa, reuniu-se com integrantes da Comissão Nacional de Enfrentamento à Violência no Campo. Na pauta, o uso de agrotóxicos e suas implicações na saúde e na vida dos trabalhadores e comunidades rurais. Em parceria com o TRE Maranhão, a Assembleia também garantiu um posto avançado de biometria nas dependências do Legislativo para facilitar a regularização do eleitorado maranhense. E outra importante ação foi a criação de uma campanha contra a dengue, encabeçada pela deputada Iracema Vale e que contou com a participação maciça dos parlamentares da Casa. Esse cuidado é rapidinho, não custa nada e traz saúde para você, para sua família, para seus vizinhos, para as nossas comunidades. Conto com vocês, juntos contra a dengue. Assembleia Legislativa do Maranhão. Ao vivo com você, aqui na tela do Vargem Grande agora, mandar aqui um abraço especial aí a todos os nossos amigos que estão ligados e acompanhando o nosso programa em todo o Brasil. Já já, porque eu vou de alô, né? Vou de alô, porque que tem de gente aqui pedindo alô, não tá no GB? Meu amigo Tigrão, rapaz, Carlos Tigrão, tá ligado com a gente também, aí na Rua dos Munuduns. Forte abraço pra você, meu querido, tudo de bom pra você, tá? Galera que tá participando com a gente aqui pelo canal do YouTube, já já a gente vai dar aqui uma lida. O José Roberto Farias e também o Leandro Martins participando aqui também com a gente, tá bom?
Um abraço especial aí para essa galera acompanhando o VG agora pelo canal do YouTube, tá? Pessoal, o pessoal tá mandando mensagem aqui pra gente perguntando sobre o caso do assassinato que tirou a vida do nosso amigo Charles do Zé Pedro, né? É, como eu disse, a Polícia Civil continua com seu trabalho de investigação. O delegado não repassou nada pra gente até agora, porque é um trabalho, né, investigativo, sigiloso, mas logo, logo nós teremos aí resultados positivos, porque a gente confia no trabalho do nosso delegado. Delegado sempre atento, né, e sempre vendo de perto o que está acontecendo na cidade. Então, a qualquer momento, a gente pode estar trazendo aí informações sobre o caso do crime que tirou a vida do Charles José Pedro e, claro, que parou a cidade, né? Depois disso, eu não tive nenhuma informação se já houve ou não reforço por conta do Estado em relação a mais policiais militares em Vargem Grande, né? A gente ainda não recebeu nenhuma informação a respeito se houve ou não reforço, se houve pedidos ou não das nossas autoridades para que Vargem Grande tenha sua segurança mais reforçada. A gente sabe que os poucos policiais que temos, né, estão dando aí o seu suor ao máximo, mas realmente o contingente é muito pequeno. E se não fosse a Guarda Municipal ajudar nesse aspecto, Vargem Grande ainda estaria com um cenário pior ainda, né, em termos de segurança. Neguinho aí está assaltando, levando celular, luz do dia, e as autoridades têm que tomar alguma providência. É cobrar do governo do Estado, é cobrar as forças do Estado para que atitudes como essa, ações como essa, eu já disse. A última vez que a Rotan esteve em Vargem Grande, praticamente zeraram os crimes na cidade. Praticamente não, zerou. Me parece que a Rotan ficou cerca de 30 ou foi 60 dias em Vargem Grande. Esse período Vargem Grande teve paz. O pessoal andava aí de madrugada, 2, 3 horas da manhã, não acontecia nada. A Rotan na rua. Eram 3 viaturas rodando direto. Galera, camburãozão cheio, meu. Cheio de policial. Galera da Rotan não brinca em serviço, não, meu. Ninguém brinca em serviço, mas a galera da Rotan é pesada. E aí deu um sossego aí bacana em Vargem Grande, eu acho que é isso que está faltando. As nossas autoridades cobrar do Estado, cobrar do governador, pedir ao secretário de Segurança para que possa ser encaminhada essas tropas da Rotan. Só serve se for a Rotan. Tem que botar a Rotan. É Honda, direto. É para parar um minuto. Atitude suspeita. Acompanhar de perto aí os locais de venda de drogas na cidade, que tem uma porrada aí. Tem uma porrada e a polícia sabe onde é que fica. Né? Acompanhar de perto. Né? É o que o usuário foi lá comprar a droga, pega ele, joga dentro do camburão e diz: ó, meu amigo, bora lá. No diz aí que é um traficante. É a única forma mesmo. Vamos lá. Trazer logo aqui reportagem, produção. O que nós temos aqui? Rapidinho, rapaz. Olha só, rapaz. Deixa eu ver aqui, Abril. Curso de formação de educadores é promovido na cidade de Vargem Grande. As informações é da Secretaria de Comunicação. Me parece que a reportagem é da Clarice, né? Vamos conferir então na tela agora. Professores da Rede Municipal de Ensino participaram do terceiro ciclo formativo municipal, destinado aos educadores do primeiro ao quinto ano. O evento foi realizado no CREI Newton Neves. A formação, ela é de fundamental importância para todos os professores. Para nós do primeiro ano, ainda maior importância, porque o primeiro ano, ele é o ano que faz a transição do aluno que vem do infantil, né, para o ensino fundamental. Então, essas formações, ela vem a fortalecer o nosso trabalho.
tá? Ela vem enriquecer as nossas práticas, elas acontecem mensalmente e isso é muito bom para nós professores, né? A partir das formações, a gente incrementa melhor o nosso trabalho, desenvolve melhor as nossas práticas em sala de aula e, em contrapartida, tem um público, né, que vai aprender com tudo isso, que vai ser valioso para esse público. Eles vão aprender melhor, porque uma vez que você faz a formação, você vem para a formação, você volta, né, volta com novas expectativas para melhor desenvolver, né, os conteúdos em sala de aula. Os profissionais participaram de formativa e já planejam aplicar na prática todo o conhecimento adquirido. A criança, ele faz a transição do infantil para o primeiro ano, por isso requer um desempenho maior, né? A gente trabalhar de forma diferenciada, esse recurso de forma lúdica, para que a criança possa fazer essa transição de forma adequada. É uma série onde a criança está fazendo a sua alfabetização, né? Algumas crianças já chegam pré, né? Mas a base de tudo é o primeiro ano, é dali que eles vão ser alfabetizados para desenvolver as habilidades. A formação continuada oferecida aos educadores foi marcada por dinâmicas que visam o aperfeiçoamento de práticas pedagógicas. Esses momentos são maravilhosos de formação, eles fazem trocas de experiências, eles podem também tirar as dúvidas, tudo voltado para a sala de aula, né? Trazemos também a organização do planejamento, né? Todos os direcionamentos que eles podem aplicar diretamente com o aluno. Esses momentos assim, de formação, eles são bem dinâmicos, a ponto que o professor possa levar para a sala de aula uma aula mais dinâmica, mais acolhedora também para as nossas crianças, para que elas tenham interesse, não faltem tanto, que a infrequência ela diminua, né? Sempre trazendo assim, puxando o olhar da criança para esses momentos de aprendizagem. A reportagem, então, só para fazer aqui uma correção, né? Que foi da Rai Silva, tá? Da Secretaria de Comunicação. Obrigado aí a galera da SECOM pela reportagem, tá bom? Muito obrigado. Vamos seguir aqui o Vargem Grande agora e falar sobre política, que é o tema da hora, papai. Vamos lá. É, meu irmão. Que esse grupo aqui do Ricardo Portela tem de bafafá, não tá no gibi, meu irmão. Vamos dar aqui um abraço pro meu amigo RP, que tá ligado e acompanhando o nosso programa, né? Sempre, sempre aí nos dando o carinho maravilhoso dessa audiência. Vendo aqui, como eu já falei, Carlos Tigrão tá ligado com a gente. E um alôzão também pro João Emanuel, rapaz, que é o filho da Laís Mendes, também tá ligado aí, acompanhando aqui o homem da televisão, rapaz. Beleza. Seu José Sampaio também, acompanhando o nosso programa. E a Diana, do povoado Cacimba, também tá ligado com a gente. Obrigado aí pelo carinho da audiência de todos vocês, tá bom? Vamos lá, Ivanilson. Trazer aí esse comentário aí que tá circulando aí nos grupos de WhatsApp. Primeiramente esse aí, né? Blog do Ricardo Portela, grupo de WhatsApp, os comentários aí dos nossos, né, nossos amigos. Vamos lá, Thales Castro, o blogueiro Thales Castro colocou: parabéns, Oneilson, parabéns meu amigo e compadre Thiago Braz, e parabéns também à Rádio Líder pela excelente entrevista. Em seguida, o comunicador e diretor da Rádio Líder FM, Oneilson Sérgio, agradeceu. Muito obrigado, meu amigo. E em seguida o Thales colocou lá: como cidadão e concurseiro, Thiago Braz disse ser a favor da anulação do concurso, viu, gente? O Thiago, ele é a favor, tá, do cancelamento, dessa anulação do concurso que aconteceu em Vargem Grande, até por conta desse escândalo que nós tivemos, né? O vereador Thiago disse também apoiar a pré-candidatura do Preto. O Preto que hoje também configura como pré-candidato. Para todos nós, né, gente? A gente sabe que o Preto é o candidato preferido do prefeito CB, né? É o cara ali que o CB, né, tem ele ali ao lado dele há um bom tempo. Pode permanecer lá. Pode manter a imagem lá, Ivanilson, para mim terminar de finalizar aí o restante dos comentários. E aí ele diz o seguinte: esclareceu muito sobre o processo que fez Vargem Grande chegar à grande nota do IDEB.
Muito boa mesmo a entrevista. Só que, um dia antes, o Thales Castro colocou um outro comentário no grupo do Ricardo Portela, do blog do Ricardo Portela. Vamos lá para esse outro comentário que o blogueiro colocou, que é esse aí. Thales Castro diz, dá uma resposta lá, né? Tem uma dupla aí que estão com um pip na mão. Coincidência ou não, o JHUD, né, que no final tem o nome Diniz no final, né? Conhecido por professor, ele foi preso em Vargem Grande e já é um conhecido da CEMED. São informações e fontes, segundo Thales Castro, recebeu. E aí tem que saber quem é essa dupla, né? Que está envolvida. Com certeza a Polícia Civil ainda está concluindo esse inquérito. Vai buscar mais informações. É, tem coisa feia aí no meio, rapaz. A gente tem que saber o que está acontecendo, né? O que foi que aconteceu para esse cara chegar a responder assim a prova em menos de 30 minutos e ainda passar essas respostas, né, esses resultados para outras pessoas, né? Só que a polícia conseguiu também chegar, né, no momento ali em que o professor estava fazendo a sua prova. Tem imagem lá do professor, né, Ivanilson? Se der para a gente colocar aí, só para a gente mostrar aqui para você, que também está repercutindo muito, principalmente no nosso Instagram. O Instagram do Vargem Grande agora oficial, gente, nós já temos... Deixa eu ver quantas visualizações aqui, só no nosso Instagram, vamos lá. Nós já temos 270 mil visualizações, não é brinquedo não. 270 mil visualizações. Eu vou mostrar isso aí para você, só para a galera ver que realmente aquilo que a gente está falando aqui é verdade. Em números, agora, na visão aqui do nosso Instagram, só para a gente mostrar aqui para você de visualizações até agora sobre esse caso que está repercutindo em todo o Brasil, né? Tem gente aí mandando mensagem para a gente de todo o Brasil perguntando se isso aí realmente aconteceu em Vargem Grande, cara. E trabalho desse cara aí, ó, esse delegado aí que vem fazendo um grande trabalho em Vargem Grande. Aquele outro lá que foi colocado dentro do camburão também é professor e tá aí, ó. Pessoal, me disseram que ele é natural de Presidente Vargas, só que ele não mora em Presidente Vargas, né? Ele nasceu em Presidente Vargas e é professor, né? É, a gente vê aí a condição física dele, né? Ele tá bem magro. Pessoal, me disseram que ele era bem mais forte, parece que ele enfrenta aí problemas com bebidas, né? É, e é isso. Agora o delegado logo logo vai trazer com certeza mais informações, porque isso aí repercutiu bastante, né, nas nossas redes sociais em Vargem Grande. Que coisa, papai, que coisa. Vou trazer aqui pro Ivanilson colocar, só pra gente ver aí, mostrar pra você que tá em casa a repercussão que tá ganhando essa reportagem, essa entrevista feita com exclusividade da TV Líder. Inclusive, nós vamos postar hoje no nosso Instagram uma parte que o delegado fala direitinho sobre o caso, né? Para o pessoal poder entender melhor como é que está essa situação, você vai poder acompanhar no nosso Instagram. Pode cortar aqui para mim, produção. Coloca aí um endereço para mim aí, rapidinho, Ivanilson, do nosso Instagram, por gentileza. Corta aqui a imagem para mim, por favor. Colocar aqui o endereço do nosso Instagram, você pode seguir lá, viu? Se você ainda não segue o nosso Instagram, é o arroba Vargem Grande Agora Oficial. Arroba Vargem Grande Agora Oficial, segue a gente aí, tá? E acompanhe sempre as novidades. Nós vamos postar hoje a entrevista do delegado, falando sobre esse caso. Nós exibimos nesse dia também no programa, tá? Só que a gente vai postar hoje no Instagram, já está postado no canal do YouTube, só que a gente vai postar no Instagram, tá? Para você entender melhor o caso dessa situação do concurso público, né? Dessa fraude do concurso público. E para o vereador Thiago Braz, o melhor, ele defende a anulação do concurso. Vou mostrar então os números do nosso Instagram, o alcance que tem acontecido agora somente nessa reportagem no nosso Instagram.
Gente, nós já temos a marca histórica e incrível de 270.528 visualizações no nosso Instagram. Foram 5.959 curtidas, 277 comentários. Só de envio dessa reportagem para outras pessoas, o pessoal enviaram, colocaram nos seus status, 2.658 vezes. E essa matéria já foi salva 233 vezes. As contas alcançadas até agora, que a gente conseguiu chegar, foi em 165.187 contas. A interação do Reels foi de 9.127 e a atividade do perfil em 41. Alcance de 165.187 contas alcançadas até agora. Com cerca, como eu disse, volto a repetir, mais de 270 mil visualizações. É muita gente. Tá dando o que falar a repercussão aí dessa reportagem. A gente, claro, vai acompanhar tudo bem de pertinho, tá bom? Pessoal, e a briga tá acirrada, né? Até agora não foram definidos o nome dos candidatos a prefeito de Vargem Grande, né? Muita gente defendendo a candidatura de Nonato Costa, muita gente defendendo a candidatura do Toninho e muita gente defendendo a candidatura do Preto. São os três que estão configurando mais, com os nomes mais fortes. Mas temos a Nicole também, né? Que é uma mulher. É como eu disse, um dia desse, o prefeito pode ser que ele escolha a Nicole como vice-prefeito. Mas eu só vejo essa possibilidade da Nicole ser a vice se caso o Toninho for colocado como candidato do grupo. Porque na minha sã consciência, e eu tenho experiência política, porque passei pela Câmara Municipal, sou ex-vereador, e na minha interpretação, na minha análise política, eu entendo que o prefeito, para colocar Nicole de vice, ela não teria como ser vice do Preto e nem do Nonato, porque estaria tirando a vice do Toninho. Aí pesa, né, papai? Aí pesa. Eu acho que o prefeito não vai chatear o Toninho. A mesma coisa é a candidatura do Toninho, né, rapaz? Vai ter um negócio aqui. É a candidatura do Toninho também, que pesa nessa situação. Se o Toninho for o candidato a prefeito, pode ser que seja a Nicole, pode ser que seja o Preto, o vice. Eu só sei que o andar dessa carruagem ou a finalização dessa novela pode terminar o seu capítulo até o dia 30 desse mês. Porque tem muita gente achando que o prefeito tem que divulgar o nome para que seja trabalhado o nome, seja trabalhado o nome do candidato do grupo, né? Porque os nomes, eles em separados, pelos últimos resultados que a gente tem acompanhado aí as pesquisas, não são aqueles números que o CB está querendo, né? Está bem abaixo daquilo. Então ele está querendo que seja um número maior, né? E para isso, ele tem logo que indicar um nome. Além, é claro, de depois dessa decisão, se vai haver zanga dentro do grupo, se vai haver racha dentro do grupo ou não, o prefeito tem que ter muita sabedoria, e isso a gente sabe que ele tem. Ele é bem inteligente, ele é político também, ele sabe. CB não dá murro em ponta de faca. Então vamos aguardar, porque até o final desse mês vai ter novidade aí. Até o final desse mês. Vamos aguardar os próximos capítulos. Inclusive, o meu mano, Oneilson Sérgio, radialista Oneilson, diretor da rádio, já disse que se o candidato for o Nonato Costa, ele está fora do grupo CB. São palavras do comunicador Neilson. E o Neilson já diz isso aí abertamente para muita gente, né? Tem jeito não. E aí não vai chatear somente, contrariar uma pequena ou uma boa parte do grupo, né? Qualquer candidato que seja indicado aí, se for o Nonato, se for o Toninho, né? Pessoal que defende o Nonato aí com unhas e dentes vai ficar chateado. Não vai querer votar no Toninho ou vai querer... Aí o pessoal diz assim, gente, essa briga é só agora, quem manda é o CB, para onde o CB determinar, está determinado e ponto final. Vamos aguardar, pessoal, vamos aguardar, porque o final dessa história, dessa novela promete. Ivanilson, vamos lá para os nossos comentários, cara. Rapidinho, vamos lá. Os
comentários da galera no canal do YouTube. Galera que está participando com a gente aqui no chat. Vamos lá. Somente aguardando aqui o ok da produção. Quero aqui lembrar que o Magdiel Silva, viu gente, foi o primeiro atleta varginha-grandense a participar de um campeonato tapa na cara. Ele ficou em quarto lugar, viu, bem colocado. Meu amigo Magdiel, inclusive foi entrevistado pela TV Líder, né? Fazendo bonito lá em São Paulo, fez bonito. Deu tapa lá, recebeu tapa, mas deu tapa pesado na cara de peão lá, viu? Ele disse que já dava tapa em bananeira. Ele disse, deixa aqui agora lá em São Paulo, eu vou acertar a cara desses bichos. Olha, o José Roberto Farias participando com a gente. Toninho Abreu, manda um alusão aí pra minha família no bairro São Miguel. Dado alô, meu garoto. Obrigado pela audiência. Tem mais? Brasil! Muito bem. Leandro Martins, boa tarde, Toninho. Bota o hino do Flamengo aí, rapaz. Que hoje o Vasco vai o quê? Pegar uma taca, meu irmão. Será, rapaz? Será, Leandro? Hein, Leandro? Difícil, viu, meu garoto? Quem mais aí, Vanilson? E o Raimundo José? Toninho, você deu uma ótima ideia. Só não me lembro em que foi. Qual foi? Já que a polícia já sabe onde são as bocas de fumo, basta eles fazerem uma ronda nessas ruas que pega os viciados e as drogas com o celular roubado. Né não? Com certeza, a polícia tem o monitoramento desses elementos. Vamos torcer aí para que dê tudo certo e que esse índice de drogas aí realmente diminua na cidade de Vargem Grande. Meu amigo e professor Sansei Josenil Lima, rapaz. Programa top, top. Obrigado, viu, meu irmão? Meu querido professor. Eu quero pegar aí umas práticas com você, porque eu já estou fazendo academia. Quero pegar umas práticas aí de defesa pessoal, viu? E de ataque também. Ele pode só se defender, também tem que atacar. Viu, professor? Agora o problema aqui é a coluna, viu? É a L do disco. A L5 e a L4 tá comprometida. Aí eu acho que fica difícil para fazer essas práticas esportivas aí, né? Tá certo. Tô ligado aqui em São Paulo, hein, Toninho? Sidney Lopes. Ou Sidney Lopes. Participando também com a gente aqui no canal do YouTube. Obrigado também pelo carinho, viu, gente? Obrigado mesmo de coração. Só? Terminou, né? Muito bem. Valeu, Ivanilson Santos, rapaz. Você é o cara, viu? Você é o cara. Manda aqui um abraço também pra galera aí do bairro de Fátima. Minha amiga Bia Blogueira também tá ligada e acompanhando o programa. 14 horas e 50 minutos. Vamos dando números finais ao nosso programa. Agradecer demais o carinho da sua audiência. Você que ficou comigo até agora, valeu mesmo. Pessoal, só lembrando, hein? A Lanchonete São Francisco está com promoção lá, hein? Em lanche gostoso, delicioso, só que hoje não está funcionando, né? Dia de quarta não funciona. Então amanhã a lanchonete vai estar de portas abertas para receber você, tá? Aproveite, porque lá é o único local que tem o churrasquinho sem balança. Você se serve à vontade. Lá é self-service, você vai comer à vontade. Amanhã a gente fala aí dos pratos especiais da Lanchonete São Francisco. Valeu, Ivanilson. Valeu a você que ficou comigo até agora. Valeu, Laís. E obrigado, meu Deus. Uma ótima quarta-feira para todo mundo. A gente promete voltar amanhã a partir de 1h20. Até lá. Tchau. Vargem Grande agora. Oferecimento. Maracap. É Mara. É da gente. Lojas Acertos. Seu jeito certo de mobiliar. Luana Imóveis. Tudo de bom para você. Prefeitura de Presidente Vargas, o futuro começa agora. Dona Barbie Fitness, você tem seu estilo, a Dona Barbie tem todos. Prefeitura de Nina Rodrigues, uma cidade melhor a cada dia. Assembleia Legislativa do Maranhão, trabalhando para sua vida melhorar. E Prefeitura Municipal de Vargem Grande, de mãos dadas, construindo novo. Sorriso, pro peito, o time, pro olho, paisagem, pra cada um. Verdade. Band, para todos. Verdade.